Um clima muito leve e descontraído. Assim que é o time do Sudoeste do Paraná, Pato Basquete, mais uma vez classificado para os playoffs do Novo Basquete Brasil. Desde que começou a temporada, a gente se identificou muito um com o outro, então sempre fora de quadra é muita brincadeira, muita conversa. Nós não tivemos, sabe, coisa que o time tem, enfrenta muito, que é um grupinho aqui, outro ali, a gente é todo mundo unido, todo mundo senta para conversar, todo mundo tem uma comunicação boa. E isso, com certeza, é um passo muito positivo para ter um trabalho em equipe excelente. E quem é aquele que mais pega no pé, na brincadeira, na zoeira ali? Ah, tem que ser o capitão, né? O Guilherme, ele é o capitão ali. Quando vê que tá extrapolando os limites na conversa, ele fala: "Ei, rapaziada, dá uma segurada aí." Tem que ser o capitão, né? Para chegar até aqui, com classificação antecipada, o time fez uma temporada regular que foi além do esperado. Assim conta, cheio de orgulho, o técnico Jesse Leite. Pra te falar a verdade, ela foi até um pouquinho além do que a gente sonhou para esse momento. Para esse momento. A classificação, a gente era objetivo, né? Classificar para os playoffs, tentar classificar da melhor forma que nós pudéssemos. Nós obtivemos o maior número de vitórias até hoje do projeto e uma classificação antes de terminar o segundo turno, né? Então isso daí foi pra gente que saiu além. O adversário nos playoffs é o Bauru, time de bastante história, vencedor, com jogadores experientes. Bauru tem um bom time, muitas pessoas têm muita experiência também. Só nós não pode olhar acima disso também. Eu acho esses jogos fica forte, mas esse porque nós jogar. Esse é o melhor tempo do mundo para mim. Eu amo de playoff. É ótimo, né? Sim. Mas algum jogador assim para tomar mais cuidado lá dentro do Bauru? Alguém que tenha uma preocupação maior? Bryce é um bom jogador também, ele é muito rápido, começa tudo para eles. Alexei também, ele é mais velho, mas ele é inteligente, Bastante experiente. experiente, ele entende, ele faz um falso, essas coisas, né? Ele está em Gemadinha também, eu acho ele jogou aqui também, pessoas aqui conhecem eles. Esse de três jogadores eu acho de mais importante para eles. Nesses dois primeiros jogos a gente vai estar muito de olho neles e ir para cima deles, fazer uma tática para poder pará-los. Claro que a gente não vai conseguir parar completamente, mas vamos fazer o nosso maior esforço para isso acontecer. Agora vocês vêm numa crescente, toda a equipe, vocês com os jogadores também, né, de forma particular, cada um Sim. da temporada regular. Isso faz com que você chegue bem neste momento, esteja nesse ritmo, nessa pegada bacana? Ah, com certeza, eu acho que o time evoluiu bastante desde o começo da temporada. A gente está muito mais unido do que desde o começo, né? A gente cresceu como pessoa, como atleta, eu acho que todos nós. E isso vai fazer muita diferença para nós. Acho que a gente cresceu no momento certo e na hora certa da temporada. A temporada regular do Pato terminou com duas vitórias fora de casa. Agora só playoffs. E o primeiro jogo será neste domingo, 16h30, no ginásio do SESI, contra o Bauru. Os dois times se conhecem, não tem segredo para ninguém, a não ser esses a partir de agora que a gente vai trabalhar um detalhe ou outro para o jogo, mas é manter esses meninos como eles estão, com a energia boa que eles estão, com o ambiente que eles transformam todo dia em algo melhor ainda, e eles estão querendo mais. É o que a gente quer, o que o projeto quer, o que o projeto precisa, o projeto merece, só que a gente só vai saber se é o nosso merecimento depois dos jogos. Danilo, essa bola que subiu domingão, como é que vai ser, hein? Vai ser um jogão, vai ser um jogão. Espero que todo mundo acompanhe a gente. Enche esse ginásio. Estamos esperando o sexto jogador, que a gente quer a nossa torcida maravilhosa. Que é aquele clima diferente aqui Sim. dentro. Quando você coloca o pé aqui, essa energia que vem de É fora. muito diferente, muito diferente. É uma coisa que alegra todo mundo dentro de quadra, a energia que contagia a gente de fora para dentro. Então, é o que eu te falei, a gente se sente muito abraçado aqui pela torcida, muitos apoiadores que realmente torcem pelo nosso sucesso, não como dentro de quadra, como fora também. O NBB chegou numa fase que a sequência na competição depende de duas vitórias, ou isso, ou adeus nesta temporada da Liga. E é que nem todo mundo fala, agora é um outro campeonato, playoff. E aquilo lá, são no máximo nessa primeira fase três jogos. Que com dois jogos pode-se encerrar a temporada de alguém, ou após o terceiro jogo, alguém vai ter que voltar para casa, que não seja a gente.